Meu, abre essa porta pra nós aí, Bruno. Oxe, velho, igual aquela. Abre aqui. Mete o pé nessa porta aí, Bruno. Não é que é bobo, mete o cacete. Essa aí já mexi, pode jogar até alimentar. Você trancou bem trancado demais, irmão. Bruno. Não, velho, tô nervoso, ó. Bruno, pega outra chave. Tá louco, né? Aí sim. Porra é essa? Vixe, não é aqui não, velho. Porra é essa? Nossa, não tinha não. Oh.